Oi, pessoal. Hoje a gente está de volta para mais um programa da série Digitalizando. Hoje a gente está no meio da pandemia do novo coronavírus. E com isso, muita gente está presa dentro de casa. Então, a gente achou interessante fazer um programa a respeito de como você pode aproveitar o tempo adicional que você tem, por você não ter que se deslocar para trabalhar. Você consegue trabalhar dentro de casa, você economiza esse tempo de deslocamento e nas horas de lazer você não pode sair de casa. Então a gente achou interessante fazer um programa focado em como aproveitar bem esse tempo para você poder ganhar novos conhecimentos. E existem muitas organizações que estão oferecendo treinamentos e cursos. Ou de graça, ou a baixo custo, um custo reduzido, para esse próximo período de 1, 2 meses. Então, eu vou passar por algumas dessas alternativas de estudo que você pode fazer à distância, alguns sites que você pode se interessar de consultar para ver se você encontra cursos que são de seu interesse. E vou comentar um pouco sobre a dinâmica daqueles que eu já experimentei. Para deixar aqui com vocês algumas possíveis oportunidades para você ganhar alguma coisa a mais nesse período tão desagradável. Se você ainda não assinou o canal, clique aqui embaixo para assinar e marque o sininho para ser notificado quando saem novos vídeos. Se você gostar do que você vir e ouvir aqui, deixe o seu like, que o feedback é interessante para nós. Bom, gente, vamos começar pela Udemy. Udemy é um site que oferece treinamentos criados profissionalmente por profissionais de mercado, normalmente muito práticos, voltados para um aprendizado mais imediato. Não são cursos com a intenção de ter um caráter acadêmico. Eles são cursos voltados para te dar um conhecimento que você possa aplicar imediatamente em alguma área. E tem de todas as coisas que você pode imaginar dentro da Udemy. Eu sou um usuário assíduo, né? Porque facilita muito você tomar conhecimento de algumas coisas, como funcionam novos produtos, novas ferramentas. Se você pode sentar aqui e assistir algumas horas de instrução bem preparadas, isso facilita muito você tomar uma noção de como é aquilo ali e se vale a pena você se aprofundar mais. E se vale a pena se aprofundar mais, provavelmente tem mais material para você encontrar aqui. Nesse momento, a Udemy está com uma oferta de uma quantidade de cursos gratuitos. E está até com oferta também de uma quantidade maior de cursos a um valor de R$ 21,99. Tem até um contador aqui. Nesse momento tem 5 horas e 55 minutos ainda de duração essa oferta. Porém, a Udemy faz frequentes períodos de oferta, normalmente ligados a eventos, oferta de Páscoa, que está vindo aí pela frente provavelmente. Para o Carnaval, para o Ano Novo, para Black Friday, de verão, enfim. Tem vários momentos do ano que eles fazem promoções onde você consegue adquirir os cursos que normalmente já não são caros, mas por um valor ainda melhor. Então, vale a pena verificar, tá? Vocês vão encontrar muito conteúdo legal, muito conteúdo bacana aqui. Eu já fiz diversos cursos na Udemy. Já me aprofundei bastante, por exemplo, na parte gráfica. Tudo que eu uso para fazer a parte gráfica para a mão exponencial, que eu faço pessoalmente com uma forma de conhecer uma coisa, uma área nova para mim, vamos dizer assim. Eu aprendi essencialmente em cursos aqui, fuçando dentro do software de desenho que eu uso, que é o Affinity Designer, e assistindo cursos dele aqui na Udemy. Então,
Esse é um que eu recomendo vocês visitarem e darem uma olhada boa. Então eu vou fechar essa janela aqui anônima, porque eu abri ela assim para vocês poderem ver como é que é o site quando você não é um usuário. Aqui já é ele com o usuário logado, né? Eu tenho aqui meu avatar. Então vocês podem ver aqui um pouco mais como é a aparência do site, e aí com base nas coisas que você já olhou, que você já experimentou, ele te oferece outras alternativas, né, de assuntos. Então ele olha assim, não, você já procurou por esses assuntos, você já viu coisas que são ligadas a esses assuntos, e sugere aí algumas coisas que têm a ver com aqueles assuntos que você já se interessou por procurar cursos, né? Indo um pouco adiante, a gente tem aqui Coursera. Coursera já tem um foco mais acadêmico, ela congrega cursos ofertados por uma quantidade grande de universidades conhecidas e algumas empresas de tecnologia. Tem normalmente a oportunidade de você fazer os cursos gratuitamente, porém sem a emissão de qualquer tipo de certificado. E a opção de você normalmente pagar uma taxa que permite a você fazer como se fossem provas, entregar trabalhos valendo nota, para você poder receber um certificado daquele curso que você está fazendo. Todos os últimos que eu vi, eu honestamente não tenho ideia de se isso é uma política global para todos os cursos, mas todos aqueles que eu olhei recentemente tinha uma taxa de 49 dólares por mês até você concluir, que você pode fazer no tempo que você quiser. Você pode levar um mês, uma semana, pode levar 3 meses para concluir o curso. Então, ele tinha uma taxa de 49 dólares por mês até você concluir. Se você se dedica e conclui um curso num mês, foi 49 dólares o curso e está resolvido, né? Se você não tem tempo para fazer isso, ele vai ficando mais caro quanto mais tempo você demora para concluir. É um site muito bem elaborado, não é novo, ele já existe há bastante tempo. Eu fiz um curso muito interessante de gamification da Wharton Business School, Universidade da Pensilvânia, através do Coursera, uns anos atrás. Eles oferecem um mecanismo muito interessante para os instrutores, para que os alunos possam participar da correção dos trabalhos dos outros alunos. E aí vários alunos corrigem os mesmos trabalhos para que você possa ter um balizamento das notas, né? Muito interessante. E para você revisar também o seu trabalho depois de você ter corrigido o trabalho de outras pessoas com base nos critérios que os instrutores colocam. Então é um mecanismo muito interessante, que permite você ter uma turma muito grande e ainda assim você conseguir dar um feedback interessante para cada aluno, ter um fator de justiça aí, vamos dizer assim, nas avaliações, porque as avaliações são feitas por várias pessoas e de acordo com critérios bem claros estabelecidos. E você tem como fazer o balanço daquelas notas, né? Então, outro site que é muito interessante, e aqui são, primariamente, como eu falei, cursos de universidades reconhecidas e de grandes empresas de tecnologia. Outro site interessante é o Masterclass. O Masterclass, eu não encontrei, pelo menos não, até o momento, nenhuma oferta deles específica para esse momento que a gente está tendo. Ele é um site com uma oferta de cursos de um valor bem mais elevado do que o Coursera ou do que a Udemy. Tá? Por outro lado, ele tem uma oferta diferente mesmo, uma oferta curiosa e interessante. É um valor bem mais puxado, são quase 200 dólares por mês, perdão, por mês não, por ano. Porém, todos os cursos que eles apresentam aqui são feitos por pessoas que são reconhecidas mundialmente como autoridades quase que sem igual naquela área em que está se propondo a ensinar. Então você tem
Garry Kasparov, campeão mundial de xadrez, dando aula de xadrez. Você tem Steve Martin dando aula de comédia. Você tem Martin Scorsese dando aula sobre filmes. E por aí vai. Você tem vários escritores famosos. O primeiro curso que eu assisti foi com James Patterson, que está aí na tela agora. E o interessante é você ver o que essas pessoas têm a passar a respeito daquela atividade onde elas são tão bem-sucedidas. Né? Eu comecei pelo James Patterson, porque quem assiste aqui o canal talvez não saiba, mas eu sou um escritor de não-ficção, né? 14 livros publicados, 15º saindo essa semana. Já deveria ter saído aí, se não fossem os contratempos aí do início desse ano, né? Mas saindo essa semana, onde pela primeira vez, além de ser um dos autores, eu sou também um dos editores. Mas eu sempre tive curiosidade de escrever ficção também. Então, quando eu vi o primeiro curso da Masterclass, que foi com James Patterson, eu me interessei e achei muito interessante o formato do curso. Então, fica aqui uma outra recomendação para vocês darem uma olhada. E eles têm também vários trailers de cursos que são bem interessantes, são pedacinhos dos cursos com aulas de várias dessas pessoas, chefes famosos, escritores famosos, atores, diretores. Então, toda uma variedade interessante aí de conhecimento e conteúdo. Além desses sites aqui, existem muitos outros e tem várias empresas que estão, como eu comentei, com ofertas especiais de cursos gratuitos para esse momento. Então, o Senai está oferecendo, a FGV está oferecendo, como eu falei da Udemy mais cedo. Nós juntamos várias dessas ofertas, as que nós encontramos, junto com várias outras informações a respeito da pandemia do coronavírus e atividades que estão ocorrendo agora em função disso, numa espécie de um portal que vocês podem acessar através do exponencializar.me/covid-19. Atualmente, vocês vão encontrar essa página aqui e nos próximos dias, entre hoje e amanhã, a gente deve estar mudando para uma versão nova que vai ter as mesmas informações e sempre a gente está acrescentando mais, mas que a gente já está trabalhando, vamos dizer assim, em um formato que é mais fácil de ser navegado a partir do telefone móvel, né, do smartphone. Então, como hoje a maioria das pessoas acessa conteúdo através do smartphone, a gente resolveu fazer uma adaptação aqui para ter esse mesmo conteúdo de uma forma mais fácil de navegar no smartphone, que muitas vezes quando você quer o conteúdo é quando você está na rua e aí você pode acessar direto do telefone. Bom, essas são várias alternativas aí, vocês vão encontrar, como eu falei, mais aqui nesse site, que aparece aí na tela também a URL, tá? Eu recomendo que vocês aproveitem o tempo extra que tem dentro de casa para se engajar em alguma atividade dessas que permite você crescer como pessoa e como profissional e faça o melhor para conseguir tirar algo de proveitoso, algo de bom dessa situação que já é tão desagradável com uma pandemia global. Eu espero que vocês tenham achado interessante essas alternativas que eu apresentei aqui e que vocês consigam encontrar um uso produtivo para o seu tempo dentro de casa nesse período de restrição de movimento. A gente fica por aqui hoje, a gente se vê no próximo programa.